No tag de volta aí, galera, vamos para mais um vídeo e dessa vez vamos falar aí sobre, infelizmente, né? Infelizmente, sobre o falecimento do nosso querido ídolo, o maior de todos, o Rei Pelé. Isso mesmo, galera. A gente vai falar aí sobre uma possibilidade, né, de numa época passada o Rei do Futebol ter jogado no Grêmio, isso mesmo. O Pelé poderia ter sido jogador do nosso tricolor e eu vou mostrar aqui um vídeo onde o próprio Pelé conta um pouquinho dessa história de como é que foi e é a verdadeira história, né? Porque muitos muito teve boatos, mas a história verdadeira foi apenas uma, beleza? Antes de começar o vídeo, só quero dar um recadinho para vocês da Brasil TV Mobile. Gurizada, vim falar pra vocês agora da Brasil TV Mobile, cara, um aplicativo super interessante para vocês assistirem filmes, séries, canais de futebol, mais de 280 mil filmes e séries para vocês no seu celular ou no computador, né, Gurizada? Então baixa lá no primeiro link que está no comentário fixado, porque é dentro desse aplicativo que vocês podem usar tanto no seu celular Android, iOS, computador ou até mesmo na TV, mas como na TV Cara, se tu tiver aí o DLNA ou o Chromecast, tu fai, pode fazer o espelhamento e assistir direto na sua TV. Com o link que vocês vão estar aí uh, baixando, né, agora que tá no primeiro comentário fixado, vocês vão ter sete dias no plano VIP, que te dá acesso a tudo, tudo, tudo que tem de melhor no Brasil TV Mobile. E vocês, indicando, amigos... Dentro do aplicativo tem uma opção: convite amigos e ganhe dinheiro. Tu além de ganhar aí planos VIP, né? Mais dias de plano VIP, tu pode arrecadar dinheiro que é o Bitcoin que, uh, na conversão né, dessa criptomoeda vocês transformam para real a cada um Bitcoin um real. Então, tu vai indicar teu amigo, teu amigo também vai receber, né? Pô, cupons aí para conseguir o plano VIP e vocês vão receber dinheiro. E ainda mais dias para assistirem de graça o Brasil TV Mobile, o aplicativo mais completo do Brasil. Baixe agora no primeiro link no comentário fixo. Então, gurizada, vamos dar uma olhada então pra gente ver como é que foi essa história do, do Rei Pelé ter quase jogado no tricolor, né, no Grêmio, porque uh, muito se falava dessa história e teve e, e realmente teve um, um Teve uma, tem uma verdade por trás disso, né? Não foi. Não é apenas palavras jogadas no vento aí, não é apenas boato. Realmente poderia ter acontecido isso. E eu vou mostrar para vocês agora, aqui, na, aqui no canal, como é que foi essa história. Hoje, né, Gurizada? Hoje, infelizmente, o rei do futebol partiu. Uh, já tinha uma. Já se já existia aí um, uns rumores de que, infelizmente, o Pelé não iria... Sobreviver e por isso que já, já, já tinha uma movimentação aí referente à sua despedida, né? A sua uma homenagem que eu, a, o Santos estava preparando para o rei do futebol. Infelizmente, hoje ele veio de fato a falecer. Mas vamos ver aí o que que ele falou sobre jogar no Grêmio há um tempo atrás. O quase, quase foi pra lá? É possível? Pode, é, é. pode. Como é que foi a história? Conta Ó, a história de, de quando pode, ele. Pode gravar esse, é, essa tua historinha sobre o Grêmio? Quase, quase foi para lá? É possível? Crime, vamos ver, vamos ver. Como vamos é ver. foi a história? Contra nós aí. Não, tem várias histórias a respeito né, do, do início da, da carreira do Pelé, né? Uh -huh. Uns dizem que o Pelé uh, veio no Corinthians treinar como infantil e mandaram ele embora, voltou para Bauru. <risos> <risos> tem muitas histórias, mas uh, realmente uh, uma história que é verdadeira, quando eu já estava no Santos, no início da minha carreira, tinha um, um, uns empréstimos que o Santos fazia, jogador jovem, para pegar a experiência. E, e nessa época, o Santos fez algumas discussões, alguns jogos no Sul. Jogou em Pelotas, jogou no, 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 no Rio Grande. E, e quase que eu fico lá no Grêmio. Quase que eu fui me emprestar, porque eu teve uma. uma, uma uma, uma consulta se alguns dos garotos podiam ficar e eu era um deles uhum. e logo depois teve o chinesinho né que saiu de lá também então de vez em quando eu brinco né eu falei pô quase que eu reinicio a minha carreira no, no no sul né na equipe do grêmio quantos anos você tinha na época lembra né, né? eu tava com 15 para 16 anos porque com 16 eu, eu, eu fiz aquele jogo da seleção da copa roca né, que foi a primeira vez que eu fui para a seleção e com 17 eu tava na Copa do Mundo então com 16 anos nesse início de carreira quase que eu vou jogar lá no Grêmio e tá aí a história de Pelé que poderia sim ter sido jogador do Grêmio cara, comenta aí, deixa suas, suas palavras né, suas homenagens aí para o Pelé e também comenta sobre uh, se vocês gostariam de ter visto aí o Pelé jogar e principalmente né gremistas, se vocês gostariam de ter visto o Pelé jogar no Grêmio. E a pessoa se a história pudesse ter sido diferente? Será que a história teria sido diferente se o, se o Pelé tivesse vindo pro Grêmio? Será que o Renato seria teria uma estátua na arena? Será que o Grêmio teria sido campeão mundial? Será que o Grêmio poderia ter sido de repente até tricampeão mundial? Será que mudaria a história do Grêmio? Será que mudaria a história do Pelé? Será que o Pelé, Pelé teria... Tido tanto o destaque jogando no, no, no Grêmio como foi no Santos, cara. Eu acho, na minha opinião, que as coisas deveriam ter sido do jeito que foram. A minha opinião é: Cara, não, eu não queria que o Pelé tivesse jogado no Grêmio. Eu não queria. Porque foi tão linda a história do Pelé pelo Santos e a história do Grêmio é tão linda do jeito que já, que, que já foi. Eu não mudaria nada. O Grêmio não precisaria ter o Pelé e o Pelé não precisaria ter vindo para o Grêmio. Eu acho que a história, do jeito que, que, que foi escrita, deveria sempre ter sido dessa forma. Eu acho que mudar isso seria um erro. E é isso aí. Gurizada, deixa o teu like, teu comentário e te inscreve no canal. E descanse em paz, rei do futebol. Edson Arantes, do Nascimento. Pelé.